Salve galera, tudo bem com vocês? Monster Play Games na área e hoje eu vou estar mostrando para vocês outra localização de sementes de mococo. Bom, mas antes disso é muito importante a participação de vocês aqui no canal. Então, se você ainda não é inscrito, desce aí embaixo, se inscreva no canal, ativa o sininho e já vai deixando aquele like. Sem mais enrolação, bora jogar! No vídeo passado sobre sementes, eu trouxe aqui de Longhine e hoje vamos fazer aqui as sementes de mococo em Toxic Clay Cavern, que é a DG aqui de Longhine. Então você vai vir para Longhine, vai vir para a caverna Toxic Clay Cavern e vai entrar nessa caverna para a gente estar colhendo aqui as sementes. Então vamos lá, deixa eu entrar aqui na caverna e vou entrar no hard mesmo, tá suave. Bom, galera, tá vendo que eu não peguei nenhuma semente daqui e existe 6 sementes. Eu vou estar mostrando a localização de todas aqui para vocês. Galera, depois que você pular aqui, você vai vir um pouquinho mais para frente e aqui tem a sua primeira semente. Pronto. Bom, galera, para facilitar para vocês aqui no mapa onde que é, ó, é bem nessa área aqui, ó. Vamos para a próxima. Bom, galerinha, a nossa próxima semente, ela tá logo aqui, ó, tá vendo? Ela tá meio escondidinha, mas se você passar o mouse aqui, você vai ver ela. Então vamos estar pegando ela e já vou mostrar aqui para vocês no mapa. Aqui, ó. É nessa localização aqui e a outra tá aqui, ó. Como vocês já viram. E aqui tá a outra. Deixa eu estar mostrando aqui no mapa. Aqui, ó. Essa localização aqui, ó. Vamos para a próxima. Galera, a próxima semente tá aqui, ó. Tá vendo ela aqui? Deixa eu já pegar ela. E aqui no mapa para vocês é aqui, ó. Eu não tô conseguindo avançar mais. Mas é bem nesse cantinho aqui, ó. E a outra tá mais ou menos nesse rumo, só que do lado de cá, ó. Aqui, ó. Ela tá também no canto, tá vendo? Nesse canto aqui, ó. Essa aqui foi a da passada, essa aqui é agora. Pronto. Esse mapa não é tão difícil assim achar a semente, galera. E vamos pra nossa última semente, que é logo aqui na frente. Bom, galerinha, a próxima semente é bem aqui, ó. Bem nesse cantinho. Vou estar mostrando o mapa para vocês, tá vendo, ó? É bem aqui, ó. Então, aqui já dá o total das 6 sementes. Lembrando que tá uma aqui, duas aqui, essa daqui, essa e essa onde que eu tô. Assim, totalizando 6 sementes. Bom, vamos terminar aqui a DGzinha. E eu vou trocando uma ideia com vocês. Essas sementes aqui são muito fáceis, não é tão difícil assim. Mas mesmo assim, eu vou estar trazendo um vídeo pro canal, porque pode ser que alguém tenha dúvidas nessa semente. Então eu vou trazer a semente de todo. Pedro Locos, se inscreveu no canal. Caraca, acabei de ganhar um followzão, hein? E olha que eu não tô ao vivo, mano. Obrigadão pelo follow, Pedro. Tamo junto, hein? Então, galera, eu vou estar trazendo pro canal mesmo assim, porque pode ser a dúvida de muita gente. Bom, galerinha, eu espero que esse guia possa ter ajudado vocês a estar encontrando as 6 sementes aqui de Toxic Clay Cavern. Galerinha, muito obrigado pela participação de todos aqui no canal, muito obrigado pelo follow, muito obrigado pelas curtidas. Isso apoia bastante o canal e ajuda muito a continuar com esse trabalho. É muito importante a participação de vocês aqui no canal. Então, se você ainda não é inscrito, desce aí embaixo, se inscreva no canal, ativa o sininho e já vai deixando aquele like. E sejam bem-vindos ao canal Monster Play Games. Eu espero que esse guia possa ter ajudado vocês. Eu vou ficando por aqui, aquele forte abraço e até a próxima!